ali na hora da dinâmica. Ô, Vi, o menino já tá lá na frente. Com 26 bezerros. Vai. 1.300, pessoal, mas já tá toda vendida aí, viu? Vai. A 1.300, mas já tá toda vendida. Olá pessoal, sou o Genesi do canal Genesi Titano. Estou aqui na Feira de Gado da cidade de Tabira, Pernambuco, para mais um vídeo de desembarque, certo? Peço para vocês que curtam, compartilhem. Chama a vinheta. Cleivan chegou aí, ó. Olha aí a madeira, os currais. Veja aí como tá ficando, pessoal. Olha. Tá belezinha com ele aí. Os cabos tudo subiram aqui. Os caras subiram aí, ó. Com medo do boiado. Tá aberto aí, louco, tá?
Bora, vai, bota o gado, bota o gado, bota o gado. Balança. Vem um boi mais uma vez aí. O boi vai ser pesado aí, viu, pessoal? Vai. Lá vem boi, bagulhinho ali, ó. É dela. Tá errado não, pô. Não, não, não. Dá não. Mas se perder cima, já pode dar 5 quilos mais. Não, rapaz. Faz o boi? Tem 324. Não, não. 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 Agora o boi vai sair por ali. Tá tirando a corda. Tá tentando tirar ali a corda do boi pra abrir a porteira e o boi sair, pessoal. Só que tá tendo um probleminha ali. Vamos ver, né, se vai desenrolar. Arroba e 8 quilos. Foi o que eu vi daqui. Vamos dividir 12 quilos dividido para 15. Faltou R$8 para 5. Segundo a matemática deles, né? O negócio aí do peso na balança. O boi tem uma certa soma, eles dividem na calculadora.
E agora um recadinho da Agrotec. Veja só o vídeo. E agora vamos falar de Agrotec. Uma empresa aí que está no mercado, certo? Com bombas solares, perfuração de poços, certo, pessoal? Economia em até 90% da sua conta de energia, financiamento facilitado em até 72 vezes e até 180 dias para começar a pagar. Nas redes sociais você encontra a Agrotec, @agrotec.solar, ok? O número para contato é 879-9989-1001, ok? Agrotec. Os baúzão aí de porta. Contamos também com a parceria do JP Rações. Veja só o vídeo. JP Rações oferece a você criador a melhor ração balanceada para o seu animal. Contamos com todas as fases para suínos: gestação, lactação inicial, crescimento, determinação. Oferecemos também a linha Top Boi Engorda, a Top Boi Confinamento, a Top Leite para Vacas. Também contamos com rações para caprinos, ovinos, frangos e codornas. Trabalhamos com o melhor núcleo no Brasil. Não perca tempo, entre em contato com o representante. Um boi feio de zebra aí, ó. Tem pintado hoje, ó, aí. É isso aí, vamos lá, ué.
Aqui a parte da carregadeira de baixo, vocês estão vendo, né? A parte velha do curral. Deca tá lá. Dois caminhões aí prestes de carregar. Você tá se organizando para passar esse gado aí. Novinha bem ligeira. Descarregando agora ali, ó. Boi mestiço tá descendo. Vem mais gado aí descendo. Acabou tá fazendo mais nada. E ela quer o carro. É. Eu tinha 20 anos, era bom. Eu tô velho hoje. Faz 60 e pouco. Eu tenho um boné de chapéuzinho bonito. Thank you.
Pessoal, avisando aqui que não é vídeo de pesquisa de preço de animais não, é só para mostrar para vocês os animais que estão desembarcando, né, para a feira de Itabira, que será amanhã, quarta-feira, ok? Curta, compartilha, inscreve-se no canal, vamos lá! Olha aí, os currais sendo feitos. Passei lá aqui, né? É aqui, aqui nessa aqui que a coisa tá melhor. Sim. Será que ele passa aqui embaixo? Vai medo de se arranhar, pô. R$4.500 aí, pessoal. Quanto vale? Aí R$4.500 aí. Aí, gente. Tem número pra deixar, viu? Tem. Pode dizer, 27, viu? 27, 29,80. Olha. Aí, é. Aí, vocês nunca ouviram um boi, não? Boi? Boi do Cruzeiro. Sim. Boi! Os curiosos aí. Quero de 3,200, estamos de bota lá, Daniel. A gente 4,300 aí. É, bota na frente, bota na frente. Dá quantas arrugas, seu velho? Foi. Ah, isso não pode ir pra balança, pra ver. Tem que ninguém aqui vendo na balança, senhor. Olha o boi com a tua rana, amigo. Arrou? Bora pro salão de beleza. Olha o boi que matou a rã, menino. Vamos pro salão de beleza. Ainda é um bezerro. Peraí que a mulher tá com medo. É o Alexandre, meu filho, ligada aí! Desce esse pai lá de carro. Vou pagar a corda dele, peraí, deixa eu falar a corda dele. Aí, hein? Agora é bonito, né? Vamos pro salão, beleza? Pra tirar o salão. É isso. Vai dar um trato. Dá um banho. É. Deixa aí, deixa. É nada, porque isso é... Ai. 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 Esse aí? Dá um boi nisso. Toma aí, ô. Pode deixar ele cair. Ele caiu que é meu. Morreu. Pode deixar ele cair.
Ô, você tá querendo comprar o quê? É um boi. Tem um boi. Vem amanhã é melhor. Levanta, cachorro. Aê. Aê. Gostou disso? Agora o boleiro tá muito frio. Vai, eu vou pra mim. Eu já botei três vezes, eu tenho que entender. Não tá certo, não é amor. É a pouca vida. Ah, era esse peixe que você estava procurando? Eu vocês que até a água da Santa secaram. Olha, não sei contar. E esse aí é de serra aí, é. Ele já veio aqui, já não sei se meu amigo, se eu disser a você, os cabas estavam ali, os cabas do Maranhão, aqueles cabas ali, tava quando ele saiu. Disse aí, eu disse, se tiver mais besta que esse dentro da vida, tá lascado. Eu quero entregar a filha do bezerro. Só falar nisso, não tirar não tirar na boca do rapaz. É a bestalhada. Comprei uma fêmeazinha, velho. É, vou olhar lá. Ele não tem lá? Vou mandar mensagem pra ele, né? Ele dá bravo, tá? Ele corre pra mim. Ah, fiz alguma coisa, vai? Ele foi pra você, ele não tá vendo. Foi pro quanto, você vai ele? Bebe 4 mil, Zé. Tá bom. Se eu tivesse bicho de bezerra ali, eu ia comprar o seu, mas não tá vindo. A gente não tá aqui. Não. Ele comprou, eu disse a tu o quê? Não foi? Se tu comprar só uns comprei lá dentro. Eu disse, tem outro, esse tem não, só tem esse. Depois quanto é? Eu é desse jeito. Os capinos e ouvindo aqui, olha. Beleza? Tem alguns mini suínos aqui também, ó. Beleza? Olha aí. Mais ovinos. Olha. Ovinos ali. Hoje tem mais ovelhas do que caprinos aí. Eu vou deixar do lado dele. Quando ele tiver doido. Como é que é? R$750 aí. Vamos lá. E tem mais esse gado para vender, pessoal. Veja só o vídeo. Ó, galera, 11 bezerros para vender. Já virando os garrotinhos, graúdo. Graúdo para vender com preço. Na loja pintado também, se acaba de ter interesse. 11 garrotinhos aí, ó. Para render com preço. Tabira, Pernambuco, 87 o DDD, 999375861. Zerada sadia. Nada boa, boa, boa de verdade. É lote que benza TD. Todos são bons. Agora tem uns destacados no meio. Bezerro que tá precisando cair na roça boa aí, for 60 dias, ganhar muito dinheiro. Bezerro para render com preço aí. Bom e barato. 11, tudo macho. Garrotada com preço aí, galera. Ó. São 11. 11 animais aí, ó. Tá rodando, mas veja, vocês estão vendo aí. Tudo sadinho, já verme fugadozinho aí, ó. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Sou o Genesi do canal Genesi Titanque se despedindo. Forte abraço, até mais e fui!